conectados que estão aí ligadinho com a gente. Sou eu aqui, a Juju, e vim novamente dar uma super dica pra vocês. Olha só, e primeiramente eu quero desejar um Feliz Natal pra todo mundo, muito especial. Um beijo pra todo mundo. E Natal a gente lembra de família e amigos reunidos, não é mesmo? Então eu tô aqui, vou ensinar uma decoração de mesa natalina pra vocês. Porque nem sempre a gente tá com dinheiro pra gastar nessas coisas e principalmente tempo pra correr atrás. Então com materiais super simples a gente vai montar uma mesa bem bonita. Vou mostrar primeiramente pra vocês os materiais que eu separei aqui pra utilizar. São taças, aqui são aquelas flores artificiais natalinas que é chamada de bico de papagaio. Essas são bolas de enfeite de natais, essa aqui tem esse formato de globo, super fashion. E taças normal e uma tesoura caso você precise, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou transformar a taça num castiçal. Castiçal é uma coisa super chique pra você ter na sua mesa, pra colocar lá nossas velas em cima, e às vezes elas são muito caras. Então o que eu vou fazer? Virar a nossa taça e vou transformar ele num castiçal. Eu vou pegar as nossas flores, tá? Essas vermelhas natalinas. Se você puder, utilize a tesoura pra cortar. Mas a minha aqui, ela tá super fácil, é só dando umas puxadinhas assim, ela já sai. Então o que que vamos fazer? A gente vai pegar a taça, coloque em cima da flor, assim, tá? E a gente, eu peguei uma velinha como essa, pequena. A gente pode colocar aqui o raminho. E simples assim você tem um enfeite super bacana pra sua mesa. E aí, gostaram? A gente pode estar utilizando outros tipos de coisa. Duas dicas, você pode estar passando fita vermelha em volta da vela ou aquelas fitas com desenhos natalinos. Ou mesmo amarrar lacinhos nessa parte aqui da taça, que no caso é seu castiçal. Então a gente pode fazer mais de uma para enfeitar a sua mesa. Uma outra dica, você pode estar usando bolas ou enfeite de natais para colocar dentro da taça. Aqui você pode estar usando no Natal, mas como eu gostei muito dessas daqui, ó, tá super fashion, a gente pode estar usando também no Ano Novo essa ideia. A gente coloca aqui embaixo da taça, olha só, e coloca a nossa velinha, olha só, já é a segunda opção do nosso castiçal. Pessoal, espero que vocês tenham curtido essa super dica fácil e barata que eu vim aqui trazer pra vocês. E fique sempre ligadinho com a gente aqui no canal online. Um grande beijo e até a próxima dica!